Bom, já faz um tempinho que eu não falo desse analog horror maravilhoso aqui no canal. Na realidade, eu nem sei exatamente o motivo disso. Talvez porque quando a primeira parte foi lançada, eu não tinha botado muita fé que ela ia se sair tão bem. E vejam só, o número de visualizações ultrapassou consideravelmente a média do canal, sem contar os comentários e pedidos das pessoas que me conhecem pessoalmente. Então, como a voz do povo é a voz de Deus, aqui está o início da segunda temporada de Monument Mythos. Só pra recapitular rapidinho os eventos do último vídeo, aparentemente por todos os Estados Unidos estão espalhados seres de comportamento e biologia completamente anormal. Alguns possuem características animalescas e outros comportamentos semelhantes a seres microscópicos. É um pouco incerto ainda se essas criaturas sempre estiveram presentes por aí desde o início dos tempos, ou se foram trazidos para nossa dimensão através do poder de organismos dimensionais chamados de árvores especiais. Foi a forma que eu apelidei elas. Formas de vidas estacionárias que precisam se alimentar constantemente com, bem, de acordo com as informações vazadas, restos humanos. Essas árvores podem ser encontradas escondidas debaixo de diversos monumentos históricos americanos, com uma ação do governo para se aproveitar dos seus poderes dimensionais para uso militar ou tecnológico. O problema é que todo esse esforço acabou gerando uma corrente de mortes misteriosas e conspirações políticas, como a dos Lincoln Lookers. Porém, é claro que toda essa irresponsabilidade e abuso de poder não podia ficar impune. E como a terceira lei de Newton diz, toda ação gera uma reação oposta. E nesse contexto, surge o grupo de ativistas da ADA, antes formada para lutar contra um presidente incompetente e agora modificada para levar a verdade e denunciar a insanidade escondida pela Casa Branca. A ADA vai nos revelar a verdade. Todos os monumentos estão conectados. Acho que uma boa forma de começar essa segunda temporada é justamente pelo começo. Em Maze Movie Maker, nós temos um comercial antigo de um aparelho que muito provavelmente seja um computador razoavelmente avançado para a época, desenvolvido e lançado por uma empresa chamada Maze. E na realidade não existe nada de razoável nisso. Esse computadorzinho dos anos 70 tem um tempo de startup de 1 minuto, enquanto o computador que eu uso para escrever os roteiros demora de 5 a 10 minutos só para dar sinal de vida. O foco do vídeo logo muda para o que parece ser algum tipo de demonstração quanto ao número de fábricas oficiais da empresa, espalhadas pelo território americano entre os anos 60 e 70. E isso pode ser um sinal que esse período de tempo representa um momento de grande crescimento para a empresa. Mas convenhamos que a posição geográfica de cada uma dessas fábricas é bastante interessante e claramente proposital. Mas a gente vai entrar mais a fundo nisso em breve. Após isso, o próximo foco parece ser um anúncio de televisão produzido pela própria empresa Maze, unida com a Comissão de Segurança de Produtos de Consumo. A transmissão se trata de um pedido de devolução ou revogação da compra dos computadores de uso pessoal por, de acordo com o anúncio, promover em risco a vida americana e a infraestrutura. A gente não sabe o que isso significa por enquanto, mas talvez fique mais claro em breve. O anúncio chega a afirmar que o cidadão descarte imediatamente seu computador em um centro de coleta de tecnologia perigosa e que a quarta emenda não será aplicada nessa situação. E isso para um americano é sinal que a coisa tá realmente feia. Aposto que depois da americanização total que a gente acabou passando com o decorrer dos anos, depois de tantos filmes e séries, tu já deve ter escutado a quarta emenda ser citada em algum momento. Geralmente quando alguém tá sendo interrogado e o advogado diz para os dois agentes do FBI que o cliente vai invocar a quarta emenda. Esse tipo de cena geralmente rola quando o interrogado sabe que é culpado, mas se recusa a responder qualquer pergunta. A quarta emenda basicamente proíbe que a polícia ou qualquer outro braço de força investigativa façam busca e apreensão sem que haja um bom motivo, como uma forma de proteger a privacidade de um acusado para não acabar revelando algo muito particular dele, caso mesmo esteja falando a verdade quanto à sua inocência. Anulando essa emenda basicamente permite que a polícia invada a casa de qualquer pessoa sem precisar de mandato ou qualquer justificativa. Muito possivelmente o governo assumiu essa posição autoritária como forma de garantir que nenhum computador fosse escondido. Após isso, a gente passa para o próximo bloco do episódio. Agora a gente tem a oportunidade de entender um pouquinho mais sobre a origem dessa empresa. De acordo com o vídeo, a Maze Machines foi fundada em 1960 por dois homens, Rob Currier e Rob Wattroba.
Cerca de 9 anos após isso, nosso queridíssimo presidente Jim criou o Departamento de Tecnologia, que basicamente foi uma união entre várias empresas de informática com o objetivo de alcançar maior avanço tecnológico, com uma pequena ajudinha do governo que realocou bilhões de dólares. Um ano após isso, a Maze conseguiu produzir o primeiro computador pessoal e a primeira câmera de vídeo. Em 72, a Maze enfim mostra o que ela veio e colabora com o Departamento de Defesa ao ajudar a desenvolver um sistema para controlar as TFMDs, em outras palavras, as verdadeiras forças de destruição em massa. No início dos anos 80, a Maze é atacada. Em 1990, o último computador pessoal é desativado em rede nacional. Já nos anos 2000, aparentemente a empresa aprendeu com os próprios erros e conseguiu criar um slogan tão legal que compete até com o da AEB. Controle a confiança e agora não há mais dúvidas. Com a Maze Movie Maker, agora você pode assumir o controle. Com isso, o episódio passa a se focar em uma gravação amadora, muito possivelmente editada no próprio Maze Movie Maker. De início, é possível ver logo de cara uma ilustração de como essas fábricas em específico são alocadas, apresentando o que parece ser uma passagem subterrânea que leva até uma área do subsolo. Pouco depois de demonstrar a área exterior do prédio, o responsável pela gravação rapidamente picha na parede algumas mensagens que a gente já ouviu algumas vezes. Cuidado com os monumentos, eles estão todos conectados, revelando assim que muito possivelmente esse vídeo foi todo feito e produzido por alguém da ADA, com o objetivo de espalhar mais as mensagens sobre a realidade que é escondida pelo governo. Nas cenas que a gente pode ver em seguida, é possível notar que aparentemente o que conecta o prédio à área inferior da fábrica, ou talvez a própria área que essa passagem conecta, se trata de uma longa e escura caverna descrita como completamente vazia, não apresentando nenhum sinal de iluminação, insetos ou qualquer equipamento que confirme a possibilidade de alguém ter passado por ali em algum momento. E bem, eu não preciso nem dizer, né? Caverna escura, paredes completamente úmidas, total falta de vida animal no local. É exatamente o que tu tá pensando. A caverna não é uma caverna. Esse primeiro vídeo é simplesmente perfeito para abrir a segunda temporada da série, principalmente porque ao invés dele apenas reafirmar as informações que a gente já tem, esse episódio faz questão de expandir ainda mais o universo em si, principalmente por estabelecer a existência dessa empresa chamada Maze, que claramente não é só um grupo de nerds que montam computadores. Aparentemente a Maze foi a primeira empresa a conseguir controlar essas criaturas bizarras que estão escondidas pelo mundo, e finalmente a gente tem uma nomenclatura para elas, TFMDs, lembrando que já existiam criaturas em alguns dos monumentos. Como, por exemplo, a Árvore do Monumento a Washington, que é o TFMD mais antigo, registrado em 1800. Então existe uma clara diferença de classificação entre as árvores e a criatura como a Freedom ou a Maia do Grand Canyon, já que uma é estudada para fins científicos e a outra é contida para não acabar gerando uma catástrofe. Então, continuando. Suez Canal Crab, ou caranguejo do canal de Suez, é um vídeo muito interessante por fazer questão de confirmar algumas teorias que a gente aqui do canal levantou na primeira parte, sendo uma delas a que o universo de Monument Mythos é literalmente uma dimensão alternativa, onde alguns eventos importantes para a história americana são completamente diferentes, como por exemplo, o fato de que em 2021, ao invés do presidente dos Estados Unidos ser uma laranja de peruca, quem comanda a nação é a ex-secretária Hillary Clinton. E vamos combinar uma coisa,
Isso era meio óbvio de descobrir, mas é legal ter a confirmação vindo diretamente da série. Esse documentário se trata do incidente em que o navio de carga Ever Given ficou encalhado na passagem do canal de Suez e desencadeou uma sequência de eventos que resultaram no surto da Torre do Cairo. Pra quem não sabe, a parte sobre um navio encalhado no canal de Suez faz referência a algo que realmente aconteceu no começo do ano. Porém sim, os monstros no mar e torres egípcias caindo. Esse incidente teve repercussão mundial, principalmente porque esse coitado preso na passagem podia gerar um apocalipse econômico pra China. Sabe como é? Nada demais. Voltando ao ARG, a pedido do governo egípcio, o governo americano sendo o governo americano de sempre, nem sequer hesitou em resolver a crise do encalho com força nuclear. E o mais surpreendente disso é que o Conselho de Segurança das Nações Unidas aprovou essa ação. O plano era lançar uma pequena arma termonuclear em uma área distante ao incidente, para que as ondas provocadas pela explosão tenham força o suficiente para retirar o navio do local. Isso, é claro, após evacuar a população dos arredores. O que aparentemente dá certo. É bem interessante notar também as consequências geradas pela decisão tomada durante os anos 90 em desativar todos os computadores, já que é demonstrado que, no lugar de smartphones ou computadores comuns, a população usa um aparelho chamado TWTTR, que basicamente tem a função de permitir que as pessoas enviem e recebam atualizações feitas pelos próprios usuários. Uma clara versão alternativa ao Twitter, como a própria sigla do aparelho demonstra. Dentro das interações, a gente pode ver as pessoas reagindo ao acontecido, aparentemente confusos pelo fato do navio ter desaparecido completamente. Isso é, antes de alguém comentar que o navio simplesmente se levantou e foi embora. É até engraçado ver as pessoas agindo como se o fato de algo dessa magnitude fosse algo como um furacão ou qualquer outro desastre natural comum. Só que é bom a gente ficar atento ao que um usuário chamado McElroy pergunta. Então, o navio tá vivo? Ou tem alguma coisa debaixo dele? Na realidade, apesar desse questionamento ser bem pertinente para satisfazer a nossa curiosidade, o governo americano parecia estar muito mais preocupado com a carga presente nos containers do navio, à medida que o dito crab ou caranguejo se movimentava de forma instável toda vez que alguma aeronave se aproximava, tornando assim impossível que o navio fosse descarregado da mesma forma que seria impossível eliminar o organismo sem danificar a carga. Por conta da situação, foi criado um planejamento para conseguir manipular o movimento do caranguejo através do Egito. Um plano que, apesar de absurdo, aparentemente estava dando certo. Quer dizer, dando certo até as 8 horas da noite. Hello. Hello. Okay, Alan, tell me what do you think about the tower? It's your first visit here, so what do you think about the tower? I thought it was a really good tower. It was very interesting to go up it. It gave you a really good sense of how busy Cairo is, so I really enjoyed it. That was terrific. It was really great to get kind of a sense of the scale of the city. It's kind of difficult to do that when you're walking around down on the street. It's a breathtaking view, and it really gives you a terrific perspective of the whole city. And I loved it up there. I spent a couple of hours up on the tower. Como a gente ouviu anteriormente, o governo egípcio ajudou na evacuação da população que habitava as proximidades do canal, fazendo assim que um número colossal de pessoas acabasse se dirigindo até o Cairo em busca de abrigo até a situação acabar. Esse vasto crescimento repentino da população da cidade fez com que o governo decidisse aumentar o número máximo da capacidade de muitos dos prédios locais, incluindo as atrações turísticas, como por exemplo o maior prédio do mundo, a Torre do Cairo, que teve seu aumento de 700 para um total de 1000 pessoas. E a partir daqui eu vou ter que narrar tudo em detalhes, para que fique mais fácil de entender os acontecimentos que são o foco principal do vídeo. No dia 16 de abril, a Torre do Cairo tinha sido ocupada por mais de 1.200 pessoas de uma vez, porém um gerente responsável decidiu ignorar os avisos dos funcionários com relação ao número extremamente elevado de pessoas no local. E o pior disso tudo é que era previsto que o caranguejo estaria passando pela cidade na noite daquele mesmo dia. E por causa disso, o genial gerente decidiu incentivar que os turistas fossem até o andar mais alto para observarem a criatura mais de perto. E bom, se o objetivo tiver a observar, às 8 horas da noite já haviam relatos dele se aproximando cada vez mais do prédio. O problema é que as pessoas no local estavam tão preocupadas em apreciar a vista aterradora do organismo, que acabaram ignorando completamente os avisos do governo, ordenando que todos os cidadãos fossem retirados de estruturas localizadas no caminho do caranguejo. Cerca de 15 minutos depois, durante o trajeto, o caranguejo acabou tropeçando.
e por perder completamente o equilíbrio, acertou em cheio a torre. E esse evento foi só a peça inicial da catástrofe. O impacto da queda acabou retirando da inércia todos os 1.800 containers carregados do navio, acabando por destruir completamente a integridade da torre, que por fim cedeu às 8h19 da noite, junto com o corpo do caranguejo. Esse incidente acabou matando 1.150 turistas e 13 funcionários. Apenas 40 pessoas sobreviveram, incluindo o gerente do prédio. Às 8h41, uma equipe de coleta de resíduos perigosos e soldados chegaram no local para recolher os sobreviventes e colocá-los em quarentena e garantir que ninguém que teve contato direto com o caranguejo pudesse ter contraído algum tipo de infecção. Durante a chegada dos especialistas, também foi notado que o organismo havia se separado do navio, deixando diversos ferimentos completamente expostos, que vazavam galões intermináveis de água e fluidos corporais. Tais fluidos eram tão escorregadios que houveram relatos de membros da equipe tendo intensa dificuldade em sequer se aproximar dos ferimentos ou ficarem de pé. Ditos fracassos que causaram a mudança total de foco do exército para evacuar a população em um raio de 3 km da área da queda. No dia 17 de abril, foi enfim confirmado pelo governo egípcio que o caranguejo estava em total estado vegetativo, também interditando completamente a zona da queda para evitar a presença de jornalistas e qualquer um que quisesse registrar alguma imagem do organismo, já que com a interrupção dos avanços tecnológicos após o ataque da Maisie, não existem smartphones, o que torna um pouco mais difícil de gravar ou tirar alguma foto. Porém, apesar disso, alguns jornalistas conseguiram fazer algumas breves filmagens da área com a ajuda de helicópteros alugados. Uma informação importante é que o grupo antidispositivos encontrou o motivo perfeito para atribuir a culpa do incidente ao rápido avanço de dispositivos inteligentes, como as máquinas de TWTTR. Algumas acusações começaram a surgir sobre o fato de que o Ever Given estava completamente lotado com esses aparelhos, e isso supostamente havia tornado o navio ainda mais pesado e difícil de controlar. E caso tu ainda não tenha percebido, o grupo antidispositivos é a própria ADA, muito possivelmente depois de mudar de nome, já que não faria sentido eles continuarem sendo anti-Jin, sendo que ele já estava fora do poder há mais de 90 anos. A ADA aparentemente usou essa situação para trazer à tona diversas teorias da conspiração, como a possibilidade de que a zona de exclusão foi só criada para manter os bens da população no Cairo. Notícia que se espalhou com uma enorme intensidade após a divulgação de fotos de um carro esportivo completamente intacto. Tendo enfim a enorme notoriedade desejada na palma das mãos, a ADA decidiu colocar um pouco mais de lenha na fogueira, afirmando que os soldados estavam utilizando os objetos que deviam ser entregues à população e que se os donos desejassem recuperar seus bens de direito, teriam que ir pessoalmente até o Cairo no dia 19 de abril, como uma espécie de protesto. Quando o dia 19 enfim chegou, cerca de 12 mil americanos apareceram na zona de exclusão do Cairo a meio-dia. E não pareceu estar de brincadeira. 4 mil policiais foram convocados a vigiar a área e evitar que as pessoas acabassem ultrapassando os limites. Porém, o tumulto logo se tornou um ato de violência quando um dos americanos acabou atingindo o policial. Gás lacrimogêneo foi usado para controlar a confusão. E logo tanques e raios de calor foram utilizados para deter os invasores, que logo se juntaram sobre o portão da entrada, o derrubando com facilidade. Alguns médicos e responsáveis pela segurança do local logo começaram a preparar as coisas, prevendo a chegada dos americanos. Apesar de acreditarem que os fluidos escorregadios do caranguejo iriam servir como obstáculo para a invasão, houveram relatos de que algumas pessoas usaram pedaços de carros para deslizar através do solo escorregadio e se aproximar do local da queda. Quando enfim alcançaram os containers, então começaram a pegar qualquer bem material que viam no caminho, como armas de fogo, TWTTRs, barras de ouro e carros. E o mais absurdo dessa situação é que quanto mais o tempo passava, mais eram registrados machucados causados por quedas, justamente por causa do solo escorregadio. E isso é simplesmente hilário, imaginar um bocado de pessoa correndo e escorregando sem entender o que está acontecendo. À 1h da tarde, foi registrada uma intensa briga por conta de um carro que havia sido retirado de um container e atropelado uma família. Entre os envolvidos na briga, 3 pessoas foram atingidas por um cidadão que havia encontrado um rifle. E os problemas com arma de fogo não terminaram por aí. Em um momento, um grupo de crianças acabou encontrando um container completamente carregado de armas e munições. E, bom, aconteceu o esperado. Após um dos garotos atingirem alguém acidentalmente, os pais das crianças e outros adultos logo pararam para discutir. Discussão que rapidamente se tornou uma colossal troca de tiros envolvendo as crianças. Outro incidente aconteceu envolvendo 13 pessoas que haviam afirmado terem visto primeiro uma churrasqueira de luxo. Todas as 13 pessoas morreram após a disputa se tornar um pouco mais acirrada. Quando os últimos americanos chegaram na zona, haviam tantas pessoas no centro do local que se tornou impossível que os fluidos fossem evaporados pelo sol, algo que os cientistas estavam aguardando acontecer para poderem limpar adequadamente a área. Durante toda essa loucura,
Em um certo momento, uma das patas do organismo tremeu levemente, e assim um tumulto ainda mais intenso começou. Todos começaram a tropeçar uns nos outros e gritar em uma intensidade tão grande que podiam ser ouvidos a mais de 8 km de distância do local. Tanto caos e confusão logo fez com que o Ministério da Saúde ordenasse que todos os americanos fossem mantidos no interior da zona, para evitar ainda mais tumulto. Porém, 12 mil cidadãos presos em um espaço de 3 km logo causou que diversas pessoas fossem esmagadas contra os muros, agora vigiados por tanques. Alguns soldados afirmaram posteriormente terem ficado enojados e doentes com a quantidade absurda de feridos e de corpos atravessando as barras de metal. Cerca de 6 horas após a ordem, todos os americanos a 800 metros do portão haviam falecido por conta da extrema pressão provocada pela multidão, além de exaustão causada por calor, quedas acidentais e ferimentos por balas. Quando os portões foram abertos às 7 da noite, para que os soldados pudessem fazer suas buscas adequadamente, foi descoberto que dos 12 mil americanos calculados ao entrarem na zona, apenas 944 haviam sobrevivido, sendo que 67 desses sobreviventes foram encontrados ajoelhados ao redor do caranguejo, afirmando que haviam sido prometidos por uma divindade que iriam sobreviver caso orassem para o organismo, mesmo que não conseguissem explicar a morte de vários de seus companheiros de oração ao redor deles. E mais tarde, durante a internação do hospital, fundaram juntos o que ficou conhecido como a Igreja de Evergiven, dedicada a orar em homenagem ao seu salvador adormecido. Parecia algo vindo de uma pintura medieval. Todos aqueles corpos esmagados uns contra os outros. Todos se tornaram um só. Eu sei, que história absolutamente horrível. Mas é bastante impressionante ver que o Alex Kansas conseguiu desenvolver uma narrativa absolutamente desconfortável, onde o monstro nem sequer é o vilão principal, mas sim as próprias pessoas. Tudo bem que se o caranguejo não tivesse batido contra a torre, nada disso teria acontecido. Mas se tu for parar pra pensar, se o governo e a população não tivessem dado tanta importância a meros bens materiais, tudo isso poderia ter sido evitado, e o incidente do caranguejo teria sido só mais um acontecimento bizarro desse universo. Mas tudo bem, eu acho que agora é um bom momento para selecionar as novas informações que a gente encontrou. Durante a timeline dos acontecimentos que procederam à criação da Maze Machines, é possível notar o que parece ser uma ilustração bem antiga de algo chamado Projeto Serpente com Chifres. E o formato dessa tal serpente se parece muito com a posição de cada uma das fábricas inauguradas entre os anos 60 e 70. Esse fato está extremamente relacionado com a extinção dos computadores, porque muito provavelmente toda a tecnologia usada e criada pela Maze foi desenvolvida com base em estudos feitos em um possível TFMD colossal adormecido debaixo dos Estados Unidos. Isso explica o porquê das fábricas terem um subsolo secreto, e principalmente o porquê dos aparelhos serem considerados perigosos, por provavelmente conseguirem conduzir de forma destrutiva a energia que a gente viu ser produzida pelo interior da serpente e pelas árvores especiais. O evento ocorrido no Cairo também tem uma importância muito grande, além de servir como um choque inicial para a trama da temporada, porque aqui a gente vê que os TFMDs são os menores dos problemas do planeta, já que, como sempre, as próprias pessoas oferecem mais perigo a si mesmas do que uma criatura Lovecraftiana que gosta de passear pela cidade. Foram as pessoas que decidiram brincar com o que não deviam, retirando as árvores do lugar, criando tecnologia de forma inadequada e matando uns aos outros por meros brinquedos. Bom, isso é só uma coisa que passou pela minha cabeça. Passando pro próximo vídeo. Opa, acho melhor a gente dar uma paradinha por aqui. Eu tava até planejando fazer um vídeo só pra toda essa segunda temporada, mas ela é simplesmente imensa, os vídeos são enormes. Tá bom, não tão grandes assim, mas eles são consideravelmente grandes. Então, por causa disso, eu vou dividir essa temporada em dois. Eu não sei ao certo se eu lanço logo a segunda parte na semana que vem, mas isso cabe a vocês. Tem alguns outros arcos que eu queria muito fazer vídeo, mas sei lá, se vocês quiserem ver logo a parte 2 semana que vem, eu posso fazer. Não se esquece de dar um like, se inscrever e comentar aí embaixo. E se tu puder, a gente ficaria muito grato se tu desse uma moralzinha no Seja Membro. Ele tá um pouco esquisitinho, a gente ainda vai ajeitar melhor as recompensas. Mas qualquer ajudinha a gente ficaria muito grato. Valeu por ter assistido até aqui e a gente se vê na semana que vem. Falling for nobody else but you.